A prefeitura plantou a semente e Maricá está colhendo os frutos de ser reconhecida como cidade da agroecologia. A produção sustentável de alimentos livres de agrotóxicos nas hortas comunitárias e em áreas urbanas do município está transformando o cenário e a realidade da cidade. Além de combater a fome, as hortas urbanas alimentam sonhos e esperanças, colocando na mesa de quem mais precisa um prato cheio de saúde, solidariedade e respeito. Prefeitura de Maricá.